Fala galera, hoje eu vou trazer aqui um vídeo do bike check da minha bicicleta, né? A gente já fez o bike check da BMX de Matheus, agora vamos fazer o bike check da minha aqui. Primeiro, começar pela aqui. O banco é um Calf Velox, muito bom esse banco, tá? Gostei muito dele, é bem macio. Suspensão é 50 mm da Zoom, ela é que nem a Mod, só que ela é da Zoom. Pneu é Kenda 2.10, não sei se dá pra ver aí, mas é Kenda 2.10. E de trás também. Aqui é manoplas, é da Neopan. O passador é GTS. É bom esse passador, só que eu caio muito com ele. Como eu uso ele mais pra cima aqui, aí eu caio muito com ele, ó. Aí, por isso que eu nem uso freio da frente mais, ó. Tá vendo que eu tirei? Porque eu apertava o freio da frente, ela virava pra frente. Aí quebrava os passadores todinho, tá vendo? Aí quebrou meu passador todinho, tá vendo? Aí ficou assim. Sim, o aro era um aro em alumínio. Normalzinho esse aro. O pedal é um pedal da Metal Ciclo. Ele é bom, só que ele é normalzinho, tá? Ele é bem bom, ele nunca se quebrou. Faz um tempinho já que eu tô com ele, ele nunca se quebrou, tá? O canote aqui é normalzinho também. O guidão é normalzinho também. A mesinha é normalzinho também. O pé de vela, se eu não me engano, é da GTS. O quadro é o Caloi Max Front, aro 24. Eu gosto desse quadro, ele é assim. Ele vinha com os adesivos, só que eu tive que tirar, tá? Tive que tirar os adesivos, porque eu achei mais massa ele assim, sem os adesivos. E do outro lado tem o que? O macaquinho aqui traseiro é da normalzinho também, é da Yamada. E o macaquinho dianteiro é da Yamada também. E os freios é V-Brake. Só tô com freio traseiro agora. É V-Brake. Eu tenho essa lanterninha daqui. Olha o tempo que eu tenho ela também. Então, basicamente isso é a minha bicicleta, tá? Essa é a minha bicicleta. Se vocês gostou desse vídeo, se inscreve no canal, deixa o like. Falou!